Extras. Pode sim. Espaço. A sua vagabunda. Ah, não, velho. A maiores distâncias, o dano da escopeta. Vagabundo. Bruninho ruxador. Espreitadores são dotados de uma inteligência. Não. Ah, não, aí não. Fica mais difícil perceber espreitadores. Peraí, tinha que ligar a luz. Eu liguei. Eu liguei. Jogo de quê? Meu chat mutou esse negócio aí que você falou. Que merda, mano. Cortando palavrão. Eu falei tudo. Jogo de... De alfa. Consegui. Joga Free Fire, só. Nem foi Free Fire e funkeiro. GG. Vai vender o PC mesmo? Revólver, munição de revólver, 6, carregado, 4, de reserva.
Uai. Serve também pra você estudar. Pra você jogar, estudar. E Fabricar mais N explosivos, coisas. mola tof, fabricar bomba, Até melhorar hackear. arma branca, faca, melhorar faca, mola tof, fabricável, a kit médico, fabricável, a receita você tem, bomba de fumaça, fabricável, a bomba, fabricável, a receita exige, explosivo, você tem, dois, bom. Para de beta. Aí, lenda a porra. Internet. Dá pra fazer dinheiro. Dá pra você fazer arte pros outros. Vídeo. Arrumar cliente pra mim. Eu te pagar. Vamos nessa. Não tô falando, nada é fácil, né, velho? Você não vai chegar ali. Disponíveis. Cudre secundário. Abra um rifle de caça. Cudre de arma de duas mãos. Melhorias disponíveis. Cudre secundário. Abra um espaço novo no menu rápido para sacar rapidamente uma segunda arma de duas mãos. Você tem 146 peças de rifle de caça. Cudre de arma de duas mãos. Melhorias disponíveis. Cudre secundário. Abra um espaço. Cudre secundário. Abrir Fabricar isso aqui, nem sei o que que faz. novo no menu rápido para sacar rapidamente uma segunda arma de duas mãos. Custo 75 peças de arma. Tá, Existe. que isso faz? Você tem 146. Dá 20. A Jorge já tá comigo. Nós tem o quê? 8 clientes. Cudre secundário melhorado. Abra um espaço novo no menu rápido para sacar rapidamente uma segunda arma de duas mãos. Você vai Essas são amar. as Ué. informações. Sei que você tinha parado a Arzone. Escopeta de repetição. Melhorias disponíveis. Escopeta de repetição. Melhorias disponíveis. Escopeta de repetição. Melhorias disponíveis. Escopeta de revólver. Melhorias disponíveis. Pistola 9 mm. Melhorias disponíveis. Recarga. Capacidade. A Capacidade cidade, de lógico. resistência de dia. Capacidade de carga. Fabricável. Ué, Capacidade de carregador. sei que você apelou com o jogo, não julgaria mais. De precisar recarregar. Frequência de tiro. Fabricável. Velocidade. Capacidade de carregador. Frequência de tiro. Fabricável. Permite. Velocidade de recarregamento. Frequência de tiro. Fabricável. Permite que você dispare a arma mais. Frequência de tiro. Permite que você. Mas se você quiser, igual eu tô falando, que você tá ganhando dinheiro julgando, aí você tá querendo, é muito jovem. Tá querendo beber cerveja e que o dono paga pra você. Velocidade de saque fabricável permite que você saque a velocidade de alcance fabricável a velocidade de recarregamento permite alcance fabricável aumenta o alcance velocidade de saque fabricável permite você aí querendo ganhar dinheiro. Você diz que você comprou um PC para ganhar dinheiro julgando, aí você tá querendo demais. Alcance, peças de arma insuficiente, opções, clientes, aumenta o Tá querendo é muito, jovem. opções, se dá arma, Você tem sorte que tem esse negócio aí. arco, não tem melhorias, Eu te mandei pra você ganhar um agora trocado. sim. Consegui! Muito bem. Foi mordido? Hoje não. E você? Hoje não. Certo. Espalhe. Ah, não! Ele está aqui!
Mano, né? Porque a parte mais difícil é arrumar cliente, mano. Aí você tem que ir nos treinos, hamburgueria, nos açaí. Falar que você faz arte. Parte mais chata. Pro cara lá que você fazia as camisas, não tem jeito não? Tipo assim, você ficar nessa casa e fazendo as artes não, lá da loja, futebol. Né? Uai, mas por quê? Com certeza. Eu tô enjoada. Por que você não esperou, como eu disse? Pode. Ainda bem que eu não esperei, né? Nossa, ainda bem que a minha cabeça não foi estourada por uma pirralha. Sabe de uma coisa? Não. Que tal? Ei, Ellie, eu sei que não foi fácil, mas era ele ou eu. Obrigada por salvar a minha vida. Por que não me diz algo assim, Joel? Temos que continuar. Mostre o caminho. Ah, mas por quê? Você não tava fazendo, não? Ai. Não, falou com o Rafael aqui. Ai, gente. Ou você deixou de fazer, né, viado? As artes lá que é... Não. Espera aqui, tá? Claro, Joel. Eu vou ficar aqui. Então era eu que não te dava a confirmação. Eu tinha que mandar no WhatsApp pra ele confirmar. Mas qual ABC que vocês vão? Aqui. Ah, achei que... Não. Passa. Ué, mas como é que ia te dar a confirmação lá? Deu prato, dona. É, mano, porque tipo assim... O que eu faço... Não, tá gelada essa parada. Tipo assim, faz contrato, combina com o cliente. Encontrar a ponte. Só me diz aonde ir. Tanto quando eu fazia as artes mais à toa, o pessoal cobrava. Fazia as artes ali pro restaurante, pra uma venda. Aí pagava por arte. Tipo, 50 conto.
30 pontos. Mas o bom é você pegar pra administrar a rede do Instagram, entendeu? Tipo assim, você pega o Instagram. Aí você, por exemplo, fazer 2 posts por semana pra pessoa. E history, um history todo dia. Aí você combina um valor com a pessoa. E é isso. 2, 3 histories, sei lá, por semana e... History não. 2, 3 feeds por semana e history de segunda... Segunda a sexta. Depende do valor. No Canva mesmo tem uns pacotes lá que dá pra você tirar de base. O cara tava agarrado demais. Se tivesse lá no serviço, ia dar na amiga, ia tá agarrado demais. Pois é, esse aí que eu te falei. Por mim, eu tinha 30 clientes. Que boa. Nossa, olha só isso. Dá pra você vender coisa... E onde é a loja lá, mano? O que você fazer com essa mulher? Vende camisa de time. Não sei o que é lá. Posso conseguir passar com isso. Ô, parado, sabe o que é a boa, mano? Vocês irem lá pra... Ir lá pra São Paulo. Você vai lá pra São Paulo. É ruim tem que ter dinheiro, né? Vai lá pra São Paulo, compra um tanto de roupa. Tá. Que droga, isso é muito pesado. Pode ajudar? Tem certeza que confia em mim com isso? Ué, depende, era só loja virtual? Um monte de loja que funciona sem tráfego. Por exemplo, a maioria delas. Pode falar a verdade. Vamos. Mas, ah, mano, tô no começo, é difícil, viu? Tanto de coisa que eu fiz no começo, acho que... Pra começar, mano, tu gasta umas 2, 3 semanas. Só arrumando negócio. É, por exemplo, vocês compram roupa, vende pro pessoal que vocês conhecem, que lá, divulga, faz Instagram, vai indo, depois, se der certo, monta uma loja física. Aí já junta um dinheiro aí, pelo menos uns 15 mil, 10 mil. Pra abrir um trem lá no centro. Aí se der boa, deu boa, viu? Aí eu tô falando. Pra começar ganhando assim é foda. O negócio é começar e não parar, velho. E tudo é difícil no começo mesmo. É, tem grana, né? Pra fazer. Pra nós que é pobre, é foda. Beleza. Eu vou pular lá embaixo e limpar o caminho. Mas e eu? Você fica aqui. Isso é estupidez. Teríamos mais chances se você me deixasse ajudar. Eu deixo. Faz a facu, então, hein? Mala. Bom, parece que você sabe usar uma arma. Acha que pode usar isso? Queria fazer facu de quê? Eu já usei um rifle antes. Mas pra atirar em ratos. Ratos? Ar comprimido. Bom, o conceito é o mesmo. Levanta ela. Seguinte, se apoia nessa tábua, porque o recuo vai ser bem maior do que com uma arma de ar comprimido. Certo. Agora puxa a trava. Segura bem aí. Puxa. Ótimo.
Assim que atirar, tem que recarregar bem rápido. Escuta. Se eu tiver problemas lá embaixo, faça os tiros valerem a pena, tá? Entendi. Tudo bem. E para esclarecer o que aconteceu antes, era mesmo ele ou eu? De nada. Ele deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que vai dar certo, tá? Eu teria feito isso. Estão todos mortos! Estão todos mortos! Por que você está tagarelando? Respire. Quem morreu? Toda a equipe. Os 76 vigias. Algum intruso os matou. Matou todos eles. Merda. Você falou com o chefe? Tá. Ele quer que todos... Ah, mano, deu pau! Começou. Aí você entendeu, Val? Mano, foi trocar essa merda de controle. Pressione qualquer tecla. Delá, continuar. Ele deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que vai dar certo, certo? Eu teria feito isso. Estão todos mortos! Estão todos mortos! Por que você está tagarelando? Respire! Quem morreu? Toda a equipe. Os 76 vigias. Algum intruso os matou. Matou todos eles. Merda. Você falou com o chefe? Tá aí, Fael. Daqui. Peguei ele. Mano. É, porque é um jeito, mano. Trabalhar normal. Ah, não. Aí você pensa, trabalhando de... Tem que pensar se atrapalhando, velho. Isso, eu tô sem bala, tio. Filho da puta feio.
Meu Deus, velho, né? O cara tá me comendo de longe. Tô indo pra cima. Você tá jogando o Warzone aí? Mais dano que seus punhos. Facões e machadinhas matam os inimigos com um só ataque. Fabricação, kit médico, fabricável, a receita exige, você tem, mola, fabricar, kit médico, mola, kit médico, inventário, bomba, fabricável, a receita exige, e você tem, opções, livro de caça, munição de rifle, 1, carregado, 0, pistola 9mm, munição de pistola, 3, tijolo, 1, pistola 9, pistola 9, revólver, munição de revólver, 6, efeito furtivo. Vem, tô te cobrindo. Acabou, pai. Tá, pode descer. Como eu fui? Tem muita coisa na internet, só que tudo dá trabalho, igual eu te falei, velho. Do seu tamanho. Tudo vai dar trabalho. É só pra emergência, hein? Tá bem. Tá jogando Warzone? Agora ela tá travada. Você sabe de travar? Sei. Bom, você tem que respeitá-la. Isso não é... Joel, eu vou tomar cuidado. Ok. Pistola 9mm. Munição de pistola. 1. Carregado. 8. De reserva. Escopeta de repetição, munição de escopeta, pistola 9mm, munição de pistola, 10, carregado, 6, de reserva. Deixa eu ver quanto tempo tem aqui. Eita. A próxima parte que eu paro, entra aí com você. Boneco, né?
Já à toa. Em qual Discord? O baralho você não gosta não, mano? Faz sua parte, Ali. Tô fazendo. Para o Royale, você não curte, não? A corrente tá presa. Espera. Tô fazendo. Pronto. Boa ideia. Me ajuda a abrir isso. Isso. Consegui. Vamos resolver isso. Eu acho massa. De vez em quando, mas não gosto de jogar direto não, porque eu não tenho paciência de ficar esperando. Lá tem que ficar... Lá é até melhor pra treinar um X1. Se você jogar... Tipo assim, se eu não jogo Ressurgência solo, né? Eu prefiro jogar lá solo. Cudre de arma de rifle, cudre de arma de duas mãos. Melhorado ao máximo. Abra um espaço novo no menu rápido para sacar rapidamente uma segunda arma de duas mãos. Você tem 36 peças rifle de caça. Escopeta de repetição. Melhoria rifle de caça. Melhorias disponíveis. Recarga. Mira telescópica. Velocidade de recarrega. Mira. Fabricável. Adiciona uma mira telescópica. Capacidade de carregador. Velocidade de recarrega. Mira. Fabricável. Mira. Perfurador de colete. Mira. Fabrica. Força. Os cartuchos disparam. Mira. Fabrica. Força. Os cartuchos. Mira. Fabricável. Força. Os cartuchos de perfurador de colete. Mira. Fabricável. Adiciona uma mira. Mira. Adiciona uma mira telescópica à arma. Mais 35% ampliação. Custo 35. Peças de arma. Exige 4. Ferramentas. Você tem 11 peças de arma. Opções. Olha aqui. 1. Ferramentas. Gastei meus pontos. Caça, não tem melhoria. Muito bem. Você tem o alcance funcionando. Pressione E enquanto mira para usar a mira telescópica. Merda, se abaixa, se abaixa. O que vamos fazer? Então, ele amorfa assim, que é dois coletes só. Dias cheios, não é? Tanto faz, cara. Merda, não tem comida. Esse pato velho. Não tem nada. É. Vamos. Vagabundo. Você tá na partida agora? Não podíamos ter feito nada. Eu sei. É só... Ah, nossa. Você tá me vendo pelo celular, Fábio? Vamos pra ponte. Tudo bem.
Como é que tá a partida aí? Merda, Joel. Caçadores. Agora só precisamos encontrar a dupla do caminhão. Espero que haja um exército nesse caminhão. Como é que eles acabaram com toda a equipe lá? Vamos procurar mais. Eu quero acabar com isso. À esquerda. Porra! Ele está aqui! Eu tô ouvindo eles. Pelo menos eles têm medo de nós. Tente não baixar a guarda. É só que... é bom poder contar com você. Isso foi um elogio. Ok. Cara, também é ruim. Ver se eu paro aqui. Vamos se deixa. Vou fechar a live. Eu vou colocar esse vídeo aqui no YouTube. E vou abrir uma nós jogando Warzone. Aí tem como você deixar o celular lá? Que eu tô tentando fazer um... completar uma missão lá de média de 3 visualizadores. Aí eu vou ter que deixar muita gente vendo durante... durante uns 30 dias. Como aqui, mano? Tá explodindo. Nem passei na linha aqui. Vou morrer aqui pra ir lá. Deixa eu ver onde é que salvou. Jogue tijolos e garrafas para descer. Andar agachado. Acabei de falar com a equipe do Léo. Parar aqui. Novos dados. Salva. Um quer sobrescrever os dados. Sim. Sair. Dinamar. Opções. Sair para o meio. Sair para a área de trabalho. Olha lá que eu não jogo C. Vou fechar a live aqui.